Vamos lá? Bora, vamos lá que Vinícius tem muito Caridá. assunto hoje. Boa noite, mestre Vinícius. E agora a famosa frase: seu microfone está mudo. Opa, boa noite. Agora sim. Aê, boa noite. Boa. Boa, E aí, como é que Vinícius. estão as coisas? Cara, muito bom. É, feliz em poder participar aqui do grupo. Obrigado por terem me aceitado. E ficam aí, como eu comentei antes, né, vocês ficam falando, enchendo a bola e a responsabilidade aumenta, né? Não pode aumentar tanto aqui a expectativa do público, senão fica difícil de corresponder depois. Ah, Mas não, vamos mas lá. dá conta fácil. Que isso. Valeu, Vinícius, obrigado. Mais uma vez a gente tem que agradecer você. A gente vai falar isso mais de uma vez até o final, você vai ver só. E a gente tem que agradecer o Vinícius Senger também por ter feito essa conexão aí, né? Aliás, o Vinícius Senger ajuda pra caramba também a comunidade. Tá devendo aqui, né? Não veio ainda no online. Vamos ver se a gente Estamos com puxa. saudades, Vinícius Stranger. Volta pra gente que a gente quer te ver. É isso aí. A Vamos ver gente se a já gente fez a recorta. transmissão da Kombi também. Boa, boa. Vamos lá, Vinícius. Tá contigo então, tá bom? Vou puxar aqui Beleza. o Valeu. seu Um a sua abraço. tela, Vinícius. Vamos que E vou nos vamos. tirar daqui. Perfeito. Vamos lá. Bom, pessoal, nessa uma horinha aqui com vocês hoje, eu espero contribuir, passar um pouquinho sobre algumas questões de machine learning. Hoje é a primeira participação, estou bastante feliz de estar aqui no grupo. E a ideia é ter meia horinha um pouco mais teórico aqui nos slides e meia horinha mostrando um pouquinho do console e o SageMaker, tá? Opa, vamos lá. Passando rapidamente, eu sou cientista de dados, gerente de data science no Itaú, também sou professor na área de machine learning no MBA da FIAP e GDE em machine learning. Aqui tem alguns links que vocês podem me seguir. E eu gostaria de começar citando aqui dois papers, né, duas pesquisas bastante famosas aqui nos últimos meses que saíram. As duas são baseadas no Transform, que é uma arquitetura de rede neural profunda, né, de deep learning. Uma focada para detecção de imagem, desenvolvida aqui pelo grupo de pesquisa do Facebook, né, o Facebook AI, e o GPT-3 focado para texto, desenvolvido pela OpenAI. Ambos usam uma arquitetura Transform por trás. Tem aqui o paper, são estado da arte aqui nas aplicações, né, texto e imagem, guardadas devidas proporções, né, porque existem várias variações aqui de aplicação dentro dessas áreas, mas o paper, vídeo e post estão no ar. E a gente vê que o desenvolvimento de pesquisa tem crescido bastante, mas nem sempre a gente consegue pegar esses algoritmos, principalmente esses mais complexos e que demandam um poder computacional bastante grande, pegar eles e colocar ele para dar resultado no negócio. Então, à medida que a pesquisa, né, vai amadurecendo, a gente vai tentando trazer essas soluções para o business, né, aplicar isso no nosso dia a dia no mercado, mas não é tão simples pegar e colocar para rodar, principalmente operar esses modelos em produção. E o grande ponto que eu acredito que nos traz aqui, né, toda essa questão de tecnologia, está ligado ao negócio. Tudo que é desenvolvido é para trazer valor para o negócio e sempre nessas vertentes. O negócio, ele sempre quer que o time de tecnologia desenvolva rápido, time to market, precisa lançar rápido, tem que ser o primeiro, a concorrência está aí, tem que ser rápido. E depois que lançou rápido, não pode cair, tem que estar estável, tem que sempre manter estável. E aí, é por isso que cloud, né, os cloud providers aqui, a AWS, tem ganhado bastante notoriedade porque traz algumas abstrações que ajudam bastante a trabalhar nessas duas vertentes, né, tanto em construir mais rápido, quanto dar manutenção e escalabilidade e etc. Um pouco, no final, o que a gente quer é trazer valor para o cliente, né, ou para o consumidor, ou para o usuário que seja, mas existem aí uma complexidade de coisas que envolvem o negócio, e linkar essas coisas, principalmente operar, é a parte mais difícil.
E aqui tem uma charge que eu gosto bastante de mostrar, né? Então, o que é um machine learning, um pesquisador em machine learning, um machine learning research? Ele quer dizer que quem tem o título, né, de machine learning research, é só uma brincadeira, mas é que ele tem medo de colocar os modelos em produção. E aí é uma brincadeira que 10 transações por segundo e etc., que é o terror aqui dos pesquisadores, é um pouquinho diferente. E aí um ciclo de vida básico, típico aqui de soluções que tem o machine learning no seu core, existem várias variações, mas todos têm essa, um pouco dessa mesma visão, né? Gartner e todas as consultorias, que você sempre começa, o ponto de partida é sempre conhecer ou definir o seu caso de uso, né? Conhecer o negócio e definir o caso de uso, e vai passando pelas grandes etapas, que é aquisição, exploração dos dados, selecionar os algoritmos ou técnicas, desenvolver o pipeline de features, de dados e features, treinar, construir e treinar o um modelo, validar esse modelo. Da etapa 6, dependendo dos resultados, a gente pode voltar aqui para a etapa 1 para redefinir ou para colher novos dados, selecionar features, e toda seis a gente pode ir para algum, voltar para algum desses steps, e depois, uma vez que o modelo está validado, apresentar resultados, fazer o planejamento e o deploy, operacionalizar o modelo e monitorar. E aí esse ciclo virtuoso fica perene aqui no dia a dia das operações. E um slide, para quem já viu alguma apresentação minha, ele sempre está presente, que eu gosto bastante dessa analogia, que é quando a gente fala de construir um modelo, dá para fazer essa analogia de assar um pão. Então, os dados aqui são análogos aos ingredientes, tá? Quando eu quero fazer um pão, o cientista de dados, como um padeiro, e ele vai usar algumas técnicas ou ferramentas para misturar esses ingredientes e tentar chegar numa massa de pão ideal, dado aquele objetivo. Então, vai misturar fermento, sal e outros ingredientes para chegar numa massa, e depois ele vai treinar o modelo, que seria análogo a assar o pão, e ele vai ter um pão pronto para ser consumido. E, obviamente, conforme vai mudando esses ingredientes, colocando um pouco de sal, menos sal, mais fermento, fica salgado, fica sem sal, o pão cresce demais, cresce de menos. Então, esses parâmetros que são ajustados, né, a quantidade de cada coisa seria um pouco análogo quando a gente fala do Hive Parameter Tuning, né, do modelo, criar os melhores parâmetros possíveis. E o treinamento, até inclusive o tempo de treinamento, se eu treinar muito, meu pão queima, né? Eu posso dar um overfit no meu modelo, se eu treinar pouco, meu pão fica cru, underfitting. Então, fazer toda essa parte de testes aqui é super importante, e é essencial para eu ter depois o meu pão e poder consumir esse pão. Se eu tiver um forno só vou poder assar uma fornada por vez. E aí também tem a questão de escala, né? Como eu consigo escalar, principalmente para modelos complexos. E a infraestrutura de cloud ajuda muito em ter essa elasticidade da infraestrutura e eu programar ou planejar isso aqui da maneira que eu preciso, principalmente quando eu quero testar várias receitas ao mesmo tempo. Não testar uma por vez, eu quero testar várias e encontrar melhor. Uma vez que eu tenho um pão feito em casa, eu posso comer, compartilhar com a minha família, né? Normal, como, por exemplo, eu criar um Jupyter Notebook na minha máquina e rodar ele localmente, com alguns dados que eu consiga linkar ou trazer para minha máquina, gerar, rodar ele na minha máquina e gerar ali uma planilha de ofertas ou uma planilha de churn de clientes e assim por diante. Eu posso gerar essa planilha e compartilhar essa planilha para alguma outra área. Agora, se eu quiser colocar o meu modelo realmente produtivo como endpoint para ser consumido por uma outra aplicação cliente, onde eu vou fazer chamadas em tempo real, meu modelo vai predizer e retornar várias ou algumas centenas de transações por segundo e monitorar esse modelo, eu preciso pegar e colocar esse modelo em produção. E aí, se continuando nessa analogia, é como que eu pego o meu pão que eu fiz em casa e coloco numa grande rede de supermercado, por exemplo, para chegar até o cliente. Eu tenho que ter toda uma esteira aqui de padrão de qualidade. Eu preciso ter embalagem específica, ter toda a informação nutricional desse produto e garantir que eu vou sempre gerar o mesmo produto, né? Não pode cada hora sair um pão de um tamanho, um mais branquinho, outro mais queimado.
um mais salgado, outro sem sal. Então, eu tenho que garantir aqui vários conceitos para sempre ter esse pão e garantir toda essa cadeia de regulamentação. Por exemplo, no caso aqui, se eu estivesse falando de pão da Anvisa, mas aí do seu negócio e agora da LGPD e todas essas regulamentações, tá? Então, o código aqui do modelo, né, ele é importante, ele faz parte da solução, mas ele não é a única parte da solução. Sem outras peças fundamentais que vão dar suporte para esse modelo, ele não vai dar o resultado esperado, ou, na verdade, nem vai chegar em produção. Mas, mesmo assim, essa visão ainda é uma visão distorcida, né? O código, o cientista de dados e etc. é mais importante, não. O código de machine learning é uma peça importante, mas que está, talvez até em menor escala, quando eu falo de produção de modelos, aqui dentro das outras caixinhas que são importantes, essenciais, na verdade, para colocar esse modelo produtivo, que vai desde a configuração, monitoramento, coleta de dado, extração de recursos, verificação dos dados, né? E principalmente toda a parte aqui de infraestrutura que vai atender, as chamadas e vai colocar esse modelo aqui produtivo. Então, lançar é mais fácil, operar é difícil. Colocar isso em operação é mais difícil. E aí tem uma frase aqui do Anthony Pate, da Amazon Payments aqui, que ele fala, né, a parte mais difícil do ML não é o ML em si, mas a massiva quantidade de esforços para manter os sistemas de ML. Então, é fácil ficar dependente e difícil de sustentar. Só corroborando. E quando a gente fala de desenvolvimento de software, vamos dizer, padrão, sem ser a questão, sem envolver machine learning, a gente já tem uma maturidade grande aqui quando a gente fala de DevOps, né? O conceito de DevOps já vem sendo aplicado e trouxe vários ganhos para as empresas, né? Aumentou absurdamente a frequência de deploy, time to market, diminuiu, o change fail rate. Diminuiu, aumentou a velocidade de recover, trouxe mais benefícios ou mais ganhos para os negócios, enfim, uma série de ganhos escaláveis, escalares aqui. E por que eu não pegar isso, que já está bem maduro aqui, ou mais maduro para os desenvolvimentos de softwares modernos, que já engloba escalabilidade, configuração, modularidade, etc., e aplicar isso quando eu falo de desenvolvimento de machine learning? E aí entra os mesmos conceitos do desenvolvimento de software, mas traz algumas outras complexidades, principalmente quando envolvendo o dado, desde a rotulação, até versionamento, até outras coisas como a questão de features, dimensionalidade, de você ser justo, né, o fairness aqui, para não gerar nenhum tipo de bias ou condições que não são desejáveis no modelo. E gerenciar todo esse ciclo de vida, que vai desde o gerenciamento do dado, do versionamento do dado, do algoritmo aqui em si, do código, do algoritmo treinado e assim por diante. Então, essa é importante, né, quando a gente fala, acho que de todo tipo de negócio, mas do machine learning em si, ter essa abertura de teste. Eu tenho que testar várias ideias, vários códigos, vários tipos de algoritmos, várias técnicas, vários hiperparâmetros, para. E aí a infraestrutura é importantíssima para garantir, né, essa escala e esse teste para eu ter mais projetos de sucesso no final. E aí, quando eu pego esse ciclo de vida do projeto e tento hoje trazer para um método, né, de gerenciamento de projeto, o CRISP DM, ele é um dos frameworks bastante utilizados quando a gente fala de gerenciamento de projetos que envolve machine learning, inteligência artificial e dados, exatamente por conta dessa característica aqui de cíclica que ele tem, que é característica do processo aqui de dados, né, como a gente viu aqui nesse desenho, né, essa característica cíclica. Então, o CRISP DM, ele é bastante usado aqui para ajudar a gerenciar esse tipo de projeto. E desenhando isso, obviamente, quis deixar bem claro que é cíclico o desenvolvimento aqui de um produto com machine learning, mas trazendo por uma visão aqui mais plana, para tangibilizar um pouco de como que
o SageMaker. No caso, hoje eu vou falar um pouquinho do SageMaker Studio, principalmente. Hoje o foco é nessa ferramenta. Ele pode ajudar nessas grandes etapas, né? Que é desde a obtenção aqui do dado, exploração do dado, depois a modelagem em si, o teste de modelos, e depois operacionalizar isso, colocar esse modelo como criar esteira aqui de deploy e colocar esse serviço produtivo para ser consumido, né? Então, fazer avaliação de performance, etc. Tá? E aí a gente pode falar, e esses dois slides próximos eu peguei aqui de uma apresentação do Andrew, da Airbnb, que eles criaram uma plataforma de deploy, que é o Big Head. E essa visão deles é muito interessante, que eles comentam que existe uma complexidade intrínseca quando a gente fala de machine learning, que é entender aqui o negócio, selecionar o melhor modelo, selecionar as melhores features e fazer todo esse fine tuning, né, hiperparâmetro, um pouquinho condensado, mas essas são as complexidades intrínsecas que a gente não tem como fugir muito. O cientista de dados e todo o time multidisciplinar que está trabalhando junto vai ter que passar, vai ter que desvendar essas complexidades. E é natural. É isso que talvez é o maior papel aqui do engenheiro de dados, do engenheiro de machine learning e do cientista de dados trabalhando em conjunto. Mas existem algumas complexidades que o Andrew colocou como, ele cita como complexidades acidentais que eu posso evitar. Tá? Então, no caso, ele citou, né, fazer toda a integração de dados do Data Warehouse do Airbnb para facilitar a acessar esses dados, né? Ter escalabilidade para treinar e servir o modelo. Ter uma infraestrutura que suporte escalabilidade, né? Manter a consistência entre protótipo e produção, treino, os resultados de treino da inferência em si, né? E manter o tracking aqui de múltiplos modelos, múltiplas versões de dados, de código, de experimento, e suportar essa interação aqui entre todos os modelos. Então, essa complexidade que o Andrew chama aqui de acidental é algo que a gente pode. Não é obrigatório eu ter essa complexidade. Existem ferramentas que me ajudam a desmistificar isso, e aí o SageMaker, principalmente o SageMaker, isso tudo ajuda muito a tirar essas complexidades do dia a dia aqui dos cientistas de dados. E aqui é uns dados que o próprio compartilhado aqui nessa apresentação do Airbnb. Os modelos, né, demoram aqui, em média, de 8 a 12 semanas para serem testados, construídos. E aí tende a os workflows tende a ser bastante lentos, fragmentados, né, e quebrados, quebradiços. Isso dificulta bastante aqui colocar isso em operação. E a gente entra na parte de machine learning da AWS. Tem vários serviços ou ferramentas aqui bastante interessantes. Então, se vocês derem feedbacks positivos, o Balancinho, o Paladino, a Vanessa gostarem da apresentação, quem sabe eu volto mais vezes. Gostaria muito para entrar em detalhes dentre essas várias ferramentas que temos disponíveis aqui na AWS. Mas o SageMaker, que é esse painel aqui, ou essa ferramenta que engloba toda o ciclo de vida de criação de modelos, né, de machine learning, de soluções de machine learning. Então, desde a preparação até o monitoramento, né? Então, a gente passa aqui por todas as etapas, né, de coletar o dado, escolher e construir os melhores algoritmos, treinar, configurar o ambiente, treinar, fazer fine tuning, gerenciar esses treinamentos e aí sim deployar esse modelo. Portanto, eu vou mostrar aqui bem rapidinho algumas ferramentas que tem por trás e aí a gente já entra na parte de mostrar um pouquinho o SageMaker Studio, que é a segunda parte aqui da apresentação. Eu tenho aqui um desenho que mostra um desenvolvedor de DevOps, né, que começa desde aqui da parte de colaboração, criar, construir a aplicação, testar, fazer o release e depois monitorar. Um cientista de dados usando aqui o SageMaker, ele começa a colaborar usando aqui alguma das ferramentas, né, principalmente aqui o AWS Code Commit, que integra com os repositórios do GitHub, né. E aí eu tenho os SageMakers Notebooks e também o AWS Marketplace, onde eu já tenho alguns algoritmos e modelos pré-criados que é possível usar nessa primeira etapa aqui de código, dataset, provisionamento de ambiente, etc. E aí aqui tem alguns prints que a gente vai ver aqui funcionando.
mas aqui um notebook do SageMaker. E alguns modelos que tem disponível pré-configurados também do SageMaker, desde classificação, mais voltado para texto, visão, recomendação. A gente tem uma gama bastante grande de algoritmos aqui que podem ajudar. Depois, quando a gente vai para a segunda fase, que é a fase de treinamento do modelo, e aí engloba aqui a automação de algumas etapas, também a parte de pipeline de modelo e o Hyperparameter Tuning. E aqui tem algumas ferramentas específicas, desde o SageMaker, os experimentos, né, aqui do SageMaker, para ajudar a fazer os experimentos, o debugger e o tuning, model tuning também. Então, a gente tem algumas ferramentas que ajudam nessa etapa de tuning e treinamento do modelo. E aqui eu consigo visualizar no SageMaker Studio, né, os meus experimentos, como que tá o treinamento e verificar os resultados, exportar algumas coisas que facilita bastante. Depois a gente vai para a fase de validação, onde eu vou verificar e certificar como que tá o meu modelo, que aí engloba também as mesmas ferramentas que eu já citei aqui na parte de treino, né, principalmente aqui a parte de experimentos. E depois, então aqui eu consigo verificar alguns experimentos, descrever, criar alguns gráficos específicos e ver como é que está sendo o debug, vendo o vanish gradiente e outras métricas importantes do modelo para validar ele, acurácia e etc. E depois eu vou deployar o meu modelo, fazendo um pacote, né, fazer um deploy o mais simples possível. E aqui a gente tem, para fazer as últimas duas etapas aqui, né, que é deploy e monitorar, tem o model monitor, o SageMaker new e esse parte de augmented AI aqui, que ajuda a fazer alguns processos de revisão e predição do modelo. E aí, uma vez que isso está sendo monitorado, como é um ciclo, né, é ciclo com esse processo, ele volta e vai, fica aqui retreinando e monitorando e retreinando e criando novas versões do meu modelo. Aqui é o SageMaker Model Monitor que a gente pode usar, a gente vai ver um pouquinho dele aqui na sequência. Tá? Aí a gente fecha esse ciclo, né, fecha toda a parte aqui de reproducibilidade, validação do modelo, deploy e monitoramento e retreino desse modelo. Dentro da stack aqui da AWS, a gente tem os serviços numa camada mais alto nível, né? Alguns serviços que podem ser usados, modelos pré-treinados aqui, consumidos como APIs, em várias vertentes, né? De visão, speech, text, search, etc. Tem uma camada intermediária que é os serviços de criação de machine learning, né? Que é o que entra o SageMaker, onde eu posso trabalhar cada etapa separadamente, ou o SageMaker Studio, que a ideia é que contempla, já abstrai todas essas etapas para a gente, que é o que eu vou focar aqui hoje, nesse tempo que a gente tem, e ela é integrada, tem toda essa possibilidade de trabalhar com TensorFlow, com vários frameworks, TensorFlow, PyTorch, etc. Também tem abstração para trabalhar com Kubeflow, Airflow, e para ser mais portável. E toda a questão de infraestrutura aqui da AWS. Bom, hoje, quando a gente fala aqui de criar, treinar e fazer o tuning e deployar e gerenciar o modelo, a gente tem as caixinhas que eu fui citando aqui ao longo da apresentação, mas tem o SageMaker Studio, que ele vem como uma IDE que abstrai já todos esses serviços que tem disponível na AWS, que facilita bastante para quem quer começar a construir e deployar modelos de maneira simples. Obviamente, dependendo da necessidade, você pode trabalhar mais profundo em alguma das camadas, e a gente pode abordar isso em outras falas, mas só para fechar aqui, então, o fluxo de desenvolvimento, Model Developer Lifecycle aqui, né, o ciclo de desenvolvimento de um modelo, falando de um pipeline simples, a gente pode criar aqui o pipeline, né, usando o code commit ou code build. E aí, usando o step function, criar o treinamento de modelo, aprovação e a criação depois desse modelo. E também, via step function, criar
o endpoint aqui, né, desse modelo que foi criado, implementar ele, ou deployar, deixar esse endpoint online e monitorar esse endpoint conforme ele vai sendo consumido pelo cliente e usar essa monitoração para retreinar esse modelo. Então, aqui todas essas etapas usando o SageMaker e usando o CloudFormation e o Step Functions para ir trigando essas etapas. Tá? Mostrando aqui numa última visão como máquina de estado, tanto a visão de treinamento quanto de inferência, a gente starta, inicializa o job, treina o modelo, cria o modelo, registra e finaliza, obviamente tendo aqui as saídas para algum tipo de erro e tratamento de erro. Quando vai para inferência, a gente vai pegar esse modelo treinado, registrado, né, copiar o artefato aqui do meu modelo e deployar ele e consumindo aqui via endpoint. Isso quando a gente fala de um modelo online. Para o modelo offline é muito parecido, né, quando eu quero rodar em batch, a ideia geral é a mesma, mas de vez eu consumir direto por um cliente online, eu vou consumir por algum outro serviço, em batch, que pode ser, por exemplo, aqui o CloudWatch, ou alguns eventos que vão disparar esse serviço aqui em batch, tá? Aqui tem algumas referências da Amazon, inclusive essa última aqui é o GitHub lá da Amazon, onde tem vários experimentos e testes que vocês podem fazer. Eu vou, inclusive, vou usar um aqui na live desse GitHub. E tem algumas outras referências interessantes, mas focados aqui na Amazon e dados como um todo. E algumas outras referências mais genéricas para falar mesmo de machine learning, validação, plataforma, quais são as melhores práticas, também bastante interessante para quem está querendo se envolver um pouco mais aqui no assunto. Tá? Mais uma vez aqui um link, meu e-mail, para quem quiser entrar em contato, alguns links de redes sociais e vamos lá, sem mais delongas pelo nosso tempo, vamos para rodar aqui ou ver um exemplo de como que isso roda aqui no SageMaker Studio. Então, para quem nunca acessou, esse aqui é o console da AWS, né? Onde eu tenho aqui os serviços, eu já tenho aqui, estava testando bastante aqui o SageMaker ontem, para deixar o experimento já rodado. Ele demora um pouquinho, então já deixei aqui rodando. E quando eu clico aqui em SageMaker, e aí pode procurar também aqui na lista, né, o SageMaker já vai aparecer, vai abrir o console do SageMaker com algumas informações interessantes e aqui com o meu painel das minhas atividades recentes, que foi o que eu vou mostrar para vocês. Então, eu completei 7 treinamentos, tenho 2 modelos criados, 2 endpoints também que estão em serviço, né? E eu completei 23 jobs aqui. E aqui dá para acessar algumas dessas, portão. Quero saber os meus treinos que eu gerei. Então, muitas coisas eu consigo acessar por aqui, mas eu posso ir direto aqui no Amazon SageMaker Studio. Vai abrir aqui a tela do meu estúdio, onde eu posso ver. Eu tenho aqui já um estúdio pronto para usar e compartilhar, né? Então aqui tem toda a parte de compartilhar o mesmo estúdio e colaboração. E se eu clicar aqui em abrir o estúdio, já estou com ele aberto aqui, ele vai abrir esse painel para nós, que é o SageMaker Studio, e já traz aqui a paleta de a nossa paleta de alguns serviços importantes. Então aqui é o meu repositório, meus dados que eu tenho. Integração com os repositórios, GitHub, no caso, os kernels e as sessões que estão rodando, um pouco de outras informações aqui do console, meus experimentos, algumas atividades que eu posso monitorar, mas no final aqui os endpoints que eu gerei e estão rodando. Então, nós vamos passar um pouquinho aqui por essas questões. Então, a primeira coisa que eu fiz, vocês podem fazer, vir aqui, criar um novo terminal. E aí, quando eu crio um novo terminal, eu posso vir aqui e dar um git clone. Se eu der aqui, ele vai dizer que eu já existe essa página, já existe essa pasta aqui criada, que foi a que eu criei, mas você dá um git clone no git aqui da AWS Labs.
vai vir aqui vários arquivos bastante interessantes para quem está aprendendo, quem quer explorar mais o SageMaker, desde de exemplos simples até bastante complexos, já com o algoritmo BERT implementado, então dá para explorar bastante, bastante conteúdo interessante aqui, legal para explorar. Hoje aqui eu vou falar um pouquinho desse exemplo, que é um algoritmo usando o XGBoost para prever churn de clientes, tá? Então, quando eu abro aqui o Jupyter Notebook, para quem já está acostumado, é um Jupyter Notebook padrão, como qualquer outro que vocês executam no Anaconda ou no Colab, etc. Então, eu tenho aqui meu Jupyter Notebook. E aí eu vou desenvolvendo tudo aqui no Jupyter Notebook. Começando a importar algumas bibliotecas, né? E aqui vale um adendo, teve uma versão nova aqui do SageMaker, que está dando uma pequena incompatibilidade do exemplo que está lá no SageMaker, então tem que, esse aqui, quando vocês importarem a linha padrão, tem que setar aqui uma versão específica, mas isso já está sendo corrigido, mas vale aqui citar, senão vai dar um errinho quando vocês executarem. E aí, faço aqui a instalação, tem outras bibliotecas importantes, né, o Pandas, NumPy, Matplotlib, que eu importo. E aqui é interessante, né? Eu esqueci de falar, quando a gente vai criar aqui o Jupyter Notebook, a gente pode setar algumas kernels pré-configurados. Então, a gente tem, por exemplo, o que está setado nesse exemplo é o kernel da Data Science. Ele já tem essas bibliotecas pré-instaladas que fazem mais sentido aqui para o mundo de ciência de dados. Então, é uma mão na roda, já tem tudo instalado aqui no NumPy, Matplotlib, Pandas e vários outros. E tem algumas outras pré-configurações aqui do MXNet, TensorFlow, PyTorch, já tem pré-criados, então vocês podem selecionar qual vocês querem usar, e também o tipo de instância que eu quero criar, né? Já tem algumas pré-configuradas aqui. Então, eu peguei aqui a menorzinha, essa aqui de propósito geral, que tem duas CPU e 4 GB de memória, mas já tem algumas aqui pré-configuradas do que é possível criar. Mas também podem criar algumas customizadas de acordo com o que vocês querem. Então, aqui, quando você cria aqui, então, o primeiro ponto, né? Quando a gente seta a infraestrutura para esse experimento já está provisionada pela AWS. É o primeiro ponto importante aqui de citar. E aí eu vou rodando aqui e começo a trabalhar num trabalho padrão de um cientista de dados. Primeiro é ter acesso aos meus dados, então fiz aqui, acessei os meus dados, dou um print aqui para ter uma ideia de como que estão os meus dados, né, de churn de clientes, e aqui é um dataset público que vocês podem baixar, tá aqui o link, né, da onde que veio, né, que é esse Discovering Knowledge in Data, então tem aqui um dataset público. Depois a gente vai copiar esse dado que está aqui para o nosso bucket S3 para trabalhar isso lá, então a gente já salva no nosso bucket S3 e já quebra em dados de treino e dados de teste aqui, ou de validação. Então já criou e rodou. Aí isso tudo tá pronto no exemplo, tá? É um exemplo de referência bastante interessante para quem tá começando. E depois eu vou criando as etapas aqui do meu modelo, tá? Então, aqui nesse exemplo tem dois algoritmos de XGBoost. Um built-in, da própria, como se fosse um scikit-learn aqui, mas da própria AWS, que a gente vai consumir, e um que ele tem um exemplo que eu vou mostrar que ele é 100% criado aqui via código, tá? Então, eu vou importar aqui, né, do SageMaker, o estimator que eu vou usar para fazer a parte de treinamento do modelo. Vou pegar meus dados aqui de treino e validação e vou começar a fazer meus experimentos, né? Trabalhar com os meus experimentos. Crio a sessão aqui no SageMaker e crio dentro da sessão o meu experimento com alguns parâmetros aqui que eu estou passando, né? O nome do meu experimento, a descrição e o meu client aqui. Crio quais parâmetros eu quero trabalhar no meu HyperParameterUni, né? O MaxDef, Subsample e etc. Criei aqui meus hiperparâmetros, e aí sim eu vou partir para
para treinar aqui ou criar o meu modelo. Então eu crio o meu trial, estou criando aqui o meu experimento, o meu algoritmo. E aí vocês podem ver que eu já chamo ele direto aqui, ó, XGB, que é o XGBoost da, como se eu estivesse importando aqui uma biblioteca do scikit-learn, mas esse modelo built-in que eu já tenho disponível na AWS. Passo as configurações do meu estimator para treinar esse modelo e aí eu dou o fit nesse modelo, passando também aqui os dados de treino, de validação, e aí começa a treinar meu modelo. Então, tá aqui, tem todo o log de treinamento, como que está se comportando a cada step aqui, né? Como que está se comportando o meu erro, né? Começou com 0,099, conforme eu for treinando aqui, o erro vai minimamente caindo, né? Vou passar isso aqui, opa. E uma vez treinado, né? Eu posso ver os resultados. Então, treinei meu modelo, rodei aqui, vou ver como é que estão os resultados. E aí eu vou vir aqui na parte de experimentos. Eu tenho aqui, né, o meu componente que eu treinei, então eu cliquei aqui, experimento, opa, cliquei sem querer. Então tá aqui o meu modelo, Customer Churn Prediction, que eu treinei ele ontem à noite, né, 20 horas atrás. Eu vou clicar e pedir para abrir a lista aqui de componentes que tem dentro desse meu experimento. E a gente vai ver que eu tenho vários treinamentos aqui. Um é esse treinamento inicial que eu acabei de mostrar para vocês, que foi esse aqui 21 horas atrás, e todos os outros que tá vendo que foi treinar no mesmo horário, é um hype parameter tuning que eu fiz, que treinou aqui mais alguns outros modelos de teste que eu vou mostrar para vocês. Então, esse primeiro modelo eu posso vir aqui, e olha que interessante, quando eu clicar nele, antes de mais nada, eu posso vir aqui e abrir outros detalhes desse modelo, e aqui eu tenho. Posso criar algumas visualizações aqui, alguns gráficos para analisar esse modelo. Mas eu tenho as minhas métricas de validação e erro, né? Aqui o mínimo, o máximo e o valor final, os parâmetros desse modelo que foram testados, então tem todos os parâmetros. O artefato em si, quero baixar esse modelo treinado, está aqui já no S3, é só ir lá e baixar, já está disponível. Tem algumas outras configurações que daqui da AWS, então qual que foi o job name, algumas configurações se eu quiser saber. A parte de debugger, que não carregou aqui, não está habilitado, mas depois eu vou mostrar para vocês. E que envolve aqui o debug, que vai fazer o mapeamento, o trial aqui desse modelo. Uma coisa interessante é que quando eu venho aqui e eu tenho esse modelo, que aí que entra talvez toda a parte de experimentação, acredito que todo cientista de dados, todo mundo que já trabalha com Jupyter Notebook, faz experimentos, é algo do dia a dia, né? O que não é do dia a dia é, uma vez que eu tenho aqui essa seleção dos meus modelos treinados, né? Eu quero deployar esse modelo. Eu posso clicar com o botão direito e vir aqui em Deploy Model, ou clicar aqui e vir aqui em Deploy Model. Então, é basicamente um clique e o modelo tá deployado. Tá? A gente vai ver aqui, mas depois eu já tenho aqui meus serviços, que é um caso, já tenho esse modelo deployado, que é o XReboost, que eu usei o modelo built-in da própria AWS, e um. Esse aqui, 6, 1, 2, 3, 4, que é o modelo customizado que eu criei também. Então, ambos, seja algo já pré-pronto ou algo que você criou, ele fica muito simples de ser deployado. E aqui, aproveitando que nós já estamos aqui na aba de experimento, depois eu volto para o código para mostrar como isso é criado, mas depois que eu fiz o Hype Parameter Tuning, eu gerei vários modelos aqui, treinados. Eu posso selecionar todos eles e clicar aqui em adicionar um gráfico. Para avaliar esse modelo, para avaliar qual foi a melhor hiperparâmetro tuning aqui, como que foi o de cada um. Posso entrar em cada um, como eu mostrei, mas eu posso vir aqui criar um sumário de estatística e aí selecionar que eu quero, sei lá, o erro de validação mínimo que teve, o erro de treino mínimo que teve, e a cor, a média. O treino médio, tá?
E aí eu gero aqui um gráfico que compara, que me mostra, por exemplo, os valores aqui de todos esses experimentos de cada um para eu comparar. E aí dá para gerar, como vocês viram aqui, gráficos bastante customizados, tá? Então, isso é também bastante interessante para você escolher qual é o modelo que se adaptou melhor, que treinou melhor, e depois subir ele para produção. E aqui o notebook, ele vai seguindo um pouco dessa visão, mostrando aqui, então, eu tenho aqui meus experimentos, como que eu avalio, gero, e aí como que eu faço o hyperparameter tuning. Então, é a mesma configuração que a gente viu aqui, né? Praticamente a mesma desenho aqui dos meus dados, opa, que está aqui. Eu crio, gero o estimator e depois faço o fitting. E fazer o hyperparameter tuning, ela segue na mesma linha, mas agora eu seto aqui alguns valores que eu quero testar. E aí eu faço mais uma vez aqui o estimator e o fit, e isso vai gerando alguns modelos diferentes, com parâmetros diferentes, e gera todos aqueles modelos que eu acabei de mostrar, e eu posso fazer criar esses gráficos aqui, essas validações, avaliações de maneira bastante customizada, e também gerar alguns debuggers aqui, inclusive debuggers pré-criados aqui, regras do próprio SageMaker, né? Então eu quero entender se a loss não está diminuindo, se eu estou overfitando, né, no treino, se eu estou overfitando no teste. Então, dá para criar algumas regras no próprio debug, e aí aqui no próprio SageMaker Studio eu vou acompanhando essas métricas de maneira bem visual, e fácil de acompanhar. E aqui o segundo exemplo é um XGBoost customizado, que é um ponto py aqui. Então, está todo o código, é um XGBoost criado na mão, todas as classes e etc. E aí, uma vez que eu tenho o meu modelo customizado, se eu quiser criar do zero, ou quiser usar o scikit-learn, quiser usar qualquer outro framework, que é possível, é fácil. E aí, eu vou criar da mesma forma do anterior, né? Vou criar o meu trial, criar o meu estimator e treinar, dar o fit aqui no meu modelo, né? Que agora e aí posso também vou treinar, vai me dar todos os resultados aqui e posso depois deployar esse modelo e hostear ele, né? Da maneira possível aqui. Posso criar via código quando eu crio aqui o meu endpoint para ser consumido, né? Fazer o deploy, ou posso ir diretamente aqui, opa, e mandar deployar um desses modelos, tá? Então aí quando eu clico em deployar, ele já aparece para mim aqui qual que é o nome que eu quero setar para o meu endpoint. Vou test live. Seto também a máquina que eu quero. Então uma coisa é a máquina que foi provisionada para eu fazer toda a minha parte experimental, que é importante, né? Ainda mais quando eu quero testar vários tipos de modelo, não ter essa escalabilidade é importante. Mas depois aqui uma vez que eu vou deployar esse modelo, ele não roda na mesma máquina que eu estou fazendo meus experimentos. Vai ser um endpoint que vai ser consumido. Eu posso também escolher algumas máquinas, já tenho algumas máquinas pré-determinadas, e quantas instâncias eu quero. E aqui, uma coisa que eu não setei no modelo anterior, por isso que eu não consegui subir ali o modo de debug, mas é que eu posso colocar se eu quero salvar todas as predições. E salvar todas as respostas, né? Posso setar se eu quero salvar, onde que eu quero salvar, né? Se eu quero fazer uma amostragem aqui percentual, etc. Então, posso fazer todas essas configurações. Então, aqui são as configurações básicas, algumas configurações avançadas, principalmente de segurança. Então, aqui a gente está vendo mais um overview de como usar, mas tem toda a parte de roles de segurança importante para. Principalmente em empresas, né? Quando eu quero colocar esse modelo em produção, compartilhar esse código, esses dados, então dá para criar todas essas roles aqui. E aí, uma vez que eu vou tirar algumas, só para ficar mais simples, eu venho aqui e dou deploy model. Estou com o meu número máximo de instâncias, que são duas aqui no meu file, no meu, na minha avaliar, no meu, na minha conta de teste gratuita aqui. Mas
Posso. Uma vez eu clicado aqui, ele já ia deployar. Se eu tivesse, não tivesse cedido o número máximo de instâncias deployadas, e aí eu já teria ele aqui para ser consumido como endpoint. Eu posso até. Não vamos perder muito tempo aqui, já estamos em cima do horário. Mas o deploy aqui é muito simples e depois eu posso invocar esse meu modelo deployado. Aqui nesse exemplo eu faço 2.000 chamadas aqui nesses meus modelos para testar, né? E aí eu posso verificar depois todos os dados que foram capturados no S3, se eu marquei lá quando eu deployei esse modelo, se eu quero gravar e ter todo esse rastreamento. Eu vou abrir aqui rapidinho, Describe Endpoint. Então aqui eu tenho o monitoramento dos resultados, né? Então tenho aqui todos os logs que eu bati, ou como que está o monitoramento a cada hora aqui desse endpoint, né? Eu posso rastrear tudo o que está acontecendo nesse endpoint e posso também abrir algumas estatísticas aqui direto no via Jupyter Notebook, visualizar aqui os resultados, rodar. Então vai aqui de como que cada um quer seguir, tá bom? Bom, aqui vai rodando um pouco dessas estatísticas, de todos os logs, de todas as 2.000 inferências que eu mandei no modelo, e depois consolidando os resultados e monitorando e trabalhando em cima disso. Tá? Eu acho que deu para ter uma ideia aqui do SageMaker Studio, quão fácil como que ele abstrai essas complexidades aqui que a gente chamou de incidental, né, usando aqui a licença poética do Airbnb, que para mim faz todo sentido, como que o SageMaker Studio ele abstrai isso e deixa para a gente trabalhar exatamente naquilo que faz mais sentido, que é o teste do modelo, tratar os dados, os features e toda a parte de infraestrutura, desde a parte de testar e experimentar até na parte de deployar e servir esse modelo. E monitorar, isso é bastante abstraído. Como eu comentei, vou voltar aqui em um slide muito rápido, mas só para voltar nesse desenho, né? A gente. Opa, esse aqui. Ok, pode ser nesse mesmo. A gente tem vários serviços importantes, principalmente quando a gente fala aqui dos frameworks, aqui o TensorFlow. E também a parte de Airflow, Kubeflow, se eu quiser criar, gerenciar aqui alguns fluxos. Tem toda essa parte que foi abstraída, que eu tentei passar aqui com vocês usando o SageMaker Studio, né, a IDE, mas dá para entrar em vários detalhes, em vários outros serviços de Machine Learning que a gente tem disponível na AWS. Então, eu espero poder voltar aqui mais vezes com o pessoal do User Groups aqui de São Paulo e explorar cada uma dessas soluções mais a fundo. Tá? Mas eu acredito que já dá. Aqui o SageMaker tem a versão gratuita por um tempo, que dá para testar bastante, e já dá para brincar e deployar alguns modelos, testar, consumir algumas aplicações usando o SageMaker Studio, que abstrai essas complexidades. Mais uma vez, obrigado. Espero ter. Colocado alguns pontos que podem ajudá-los aqui, o pessoal que está participando. Obrigado aí por ficar uma hora me ouvindo, sem parar. E eu acho que a gente pode responder algumas dúvidas, e bater um papo aqui com o pessoal. Pode ser? Opa, tudo bem, Vinícius? Ótimo. Deixa nos acrescentar aqui. Eu aproveito, Vinícius, antes da gente responder as perguntas, mostrar o seu canal do YouTube. Ah, boa, Muito bacana podemos quem quiser mostrar. conteúdo. O O Vinícius tem canal. muitos vídeos legais ali. Quer falar um pouquinho do seu Sim. canal, Vinícius? Ah, legal. Quem pode procurar lá o canal é Vinícius Caridá. Eu tenho alguns vídeos um pouco mais antigos, até falando de Machine Learning, da época que eu estava no mestrado, no doutorado, fui tutor de cursos da UFSCar de ensino à distância. Então, tem alguns vídeos bastante interessantes. E recentemente,
nessa pegada, que eu acho que é a pegada aqui do time do User Groups, né, de tentar compartilhar um pouco do conhecimento, mas também aprender e trocar aqui com o pessoal. Eu tenho participado de algumas lives e criado mais vídeos, quero poder fazer isso mais. Mas quem quiser, vai ser um prazer mesmo, se vocês puderem acessar, contribuir lá, dar alguns feedbacks e sugestões de vídeos e ferramentas, vai ser muito legal poder trocar isso aí com vocês. Entrem lá no canal do Vinícius e curtam o canal dele também, inscrevam-se. O Marcel aí tá até perguntando que ele tá estudando, ele quer trabalhar na área, talvez seja uma excelente fonte de conteúdo para começar, inclusive, certo, Vinícius? Sim, acho que tem alguns conteúdos bastante legais, que dá uma geral sobre principalmente os algoritmos mais clássicos, né? Hoje a maioria do conteúdo, pelo menos principalmente esses mais antigos, está focado nas técnicas de IA, e agora aqui, que nem o de hoje, focado mais nessas ferramentas, por exemplo, o SageMaker, que não só na técnica em si, que eu acredito ser importante para o cientista de dados conhecer, né? Não só ser um rodador de biblioteca, importante conhecer o que tem por trás para saber identificar o melhor algoritmo, a melhor técnica para aquele problema ou para aquele dado que você está trabalhando. Mas, cara, poder também começar a explorar as ferramentas que ajudam muito no nosso dia a dia, como, por exemplo, aqui o SageMaker Studio, também é essencial. E aí eu recomendo, depois eu posso passar aqui para vocês os links que estão aqui no meu slide, principalmente aqui o da AWS também. Tem bastante coisa legal aqui no Git da AWS e alguns workshops que a AWS vem fazendo, então tem bastante material legal na internet. O repositório da AWS, ele é muito, muito, muito legal lá. Muito bom. Bom, vamos começar com as perguntas? Vamos lá. A gente estava até conversando no chat aqui com a Carol, ela já trabalha na área, ela usa várias plataformas, inclusive, trabalha com alguns modelos prontos também. Ela estava comentando da experiência dela dentro com o SageMaker. Ela até, inclusive, perguntou aqui em relação a custo. Deixa eu colocar a pergunta dela aqui na tela. Opa. O Leandro até respondeu uma parte do que ela perguntou ali, mas eu vou colocar para você mesmo responder aqui. Qual o custo total necessário para esse exemplo que foi mostrado? Quanto você gastou em dinheiros para você rodar isso? Zero. Zero reais, assim, para quem está aprendendo, acho que isso é muito legal também que a AWS fornece, né? Essa versão gratuita, esse tempo de gratuito. Então, se você tem essa versão gratuita, você não vai gastar nada. Comporta rodar esse exemplo inteirinho, inclusive o Hyperparameter, inclusive as 2.000 chamadas que tem aqui, para gerar ali um monitoramento, para ver como é que é, então não gasta nada. Depois, se você não estiver usando a versão gratuita, eu não vou saber falar na vírgula, mas o custo aqui em dólares fica bem barato mesmo, porque é um modelo simples, é um XGBoost, fica muito menos de 5 dólares, assim, se for rodar, tá? Esse experimento como um todo. Então, o custo é bem barato. E o free tier dura quanto, assim? Free tier... Posso gastar processamento? Quanto de processamento para cada um? Deixa eu pegar aqui para te dar mais detalhes, que, para ser sincero, eu não sei de cabeça, mas eu vou pegar agora. A gente ajuda aqui na consulta, enquanto você olha. O Leandro também deu uma dica aqui, ô Bala. O Leandro Damascena, ele compartilhou aqui com a gente dicas de níveis de uso gratuito, né, do free tier. Então, 250 horas por mês de uso de bloco de anotações T2 Medium pelos primeiros 2 meses e 50 horas por mês de uso da M4X Large, né? O Paladino também fez um comentário relevante que a gente também aprendeu no ano passado com o Julien, especialista de Machine Learning também da AWS, sobre o uso de Spot Instances, né? Então, depois de você usar toda a gratuidade, então, eventualmente, dependendo do que você vai rodar no seu notebook, você pode usar Spot Instance para ficar mais barato também, né? Perfeito. Não, e tem várias... Acho que esse é até um tema muito interessante, né? Não só para Machine Learning, mas para quem usa Cloud. A Cloud, ela traz vários benefícios, inclusive...
ser mais barato, desde que você use da melhor maneira possível, né, os recursos. Então, isso é interessante. Eu estou com o free tier aqui, Details, aberto. Fala, hoje tá, são 12 meses gratuitos, ou até você ceder, são 12 meses, então é bastante tempo. Aí, o EC2 aqui, são 750 horas de EC2 por mês. 5 GB no S3. 750 horas no RDS, 25 GB no DiamondDB, 1 milhão de chamadas no Lambda, 250 horas do SageMaker, que é o que a gente viu, 750 horas do LightSail, então tem bastante coisas, mais de 1 milhão de chamadas no SNS, então para quem está testando, tem bastante coisa, estudando coisa mesmo. Material é coisa para caramba mesmo. E esse tipo de coisa é legal, né? Os créditos que a AWS dá para o user group, a gente tem que arrumar um jeito de distribuir esses créditos, né? De um jeito seguro, né? Porque, pô, a AWS normalmente dá aqueles créditos de 25 dólares. Dá para fazer coisa para caramba com 25 dólares, né? Parece alguém um falou mais... Game Day? Pô. Eu vi Game Day? Olha aí. Vamos ver. O Vinícius está ferrado agora. A gente vai ficar enchendo o saco dele. Não, é isso. Muito é um bom. Prazer. Tem uma pergunta do Leandro Damascena. Que eu vou parceiro, né? Dela. Super. Opa. Tem um projeto aí. Elegante. Tem um demais, projeto aí pra semana que vem. Fica aí no ar. Vini, com toda a tecnologia disponível. Não, pode ler, desculpa. Vamos lá. Mesmo com toda a tecnologia disponível e machine learning, o Facebook ainda tem mais ou menos 15 mil pessoas para validar e analisar dados. Até onde podemos ir com machine learning? Como está essa evolução e a transformação das empresas? Não, é uma boa pergunta, é uma pergunta bastante importante, né? Inclusive, por mais que cada vez mais está democratizado mais ou menos como que funciona alguns modelos, ainda assim eu vejo algumas pessoas falam, não, o modelo ele aprende sozinho. Obviamente tem o fine tune, essas coisas, o gradiente descendente, que é um ajuste dos pesos. Eu gosto mais de usar ajuste dos pesos, porque senão o pessoal acha que aprende sozinho. Não aprende. Obviamente sempre eu preciso do dado. E hoje, a maioria dos modelos, principalmente produtivos, ele tem esse viés de ser um modelo supervisionado, onde eu não preciso só do dado, eu preciso ter um dado rotulado, ter um dado marcado. Existem alguns modelos que hoje a gente usa, por exemplo, o embedding de texto, né? Ele usa dado não rotulado, mas ele é um modelo, eu diria, pré-treinado para auxiliar outros modelos de classificação, que aí sim eu tenho dados rotulados. Então, sem sair muito desse viés, até existem alguns experimentos. Eu lembro um caso bastante enfático, como hoje eu trabalho bastante com aplicação de texto, chatbots, assistentes virtuais, etc. Teve um caso bastante emblemático, um chatbot é público, esse caso da Microsoft, que foi a Thai. Que eles tentaram fazer um experimento de, cara, não, vamos deixar ele aqui no Twitter, e conforme os usuários vão interagindo, eu não vou ter esse batalhão aqui de pessoas para avaliar os dados e retreinar. Vou, o que o usuário falar para ela, a gente vai incorporando e retreinando isso de maneira automática, de maneira muito simplista. E aí o que aconteceu foi que em menos de 24 horas a Microsoft teve que tirar o bot do ar, porque ele ficou nazista, fascista, começou a xingar todo mundo, falar que Hitler estava certo, e coisas assim, sabe? Então, eu lembro desse caso. Então, principalmente quando a gente fala de explicação de modelo, né? Ainda mais agora com a LGPD, que a gente tem que ter todo esse cuidado, tanto de explicar o modelo para os usuários, mas também de não ter esses vieses que pode gerar, desde coisas até outro caso que aconteceu, não foi tão... foi amplamente divulgado também, foi no Google. Se você fosse no Google, no Search, fizesse uma pesquisa, tranças bonitas, vinham várias imagens de cabelos de mulheres loiras, né, brancas e loiras. Se você pesquisava tranças feias, vinham imagens de cabelos de mulheres negras, né? Então, pô, você acabou levando um viés para o modelo,
que, cara, ninguém quer isso, né? Ninguém quer levar esse pouco, que infelizmente ainda tem na nossa sociedade, esses preconceitos, mas a gente quer evitar ao máximo de levar isso para os modelos. Então, voltando aqui à pergunta, por isso que as empresas ainda têm essas pessoas, né? Para fazer essa validação, marcação de dados e acompanhamento dos modelos. Então dá para criar algumas coisas automáticas para fazer alguns testes, mas ainda assim eu acredito que vai ser bastante necessário. E eu acredito muito assim, que os modelos eles estão aqui para escalar algumas coisas, trazer outras visões, apoiar a decisão, mas que nunca vão, ou pelo menos por um bom tempo, não vão substituir plenamente o humano, né? Eles estão aqui para potencializar o que a gente tem de melhor e, se possível, não potencializar o que a gente tem de pior, que é, no caso, esses preconceitos, etc. E, Vini, você falou algo super importante que a gente conversa muito aqui no User Group, né? Então, cabe reforçar aqui a oportunidade. Comitem com a gente no nosso código de conduta lá no GitHub, colaborem, porque, como você falou, né? A máquina ela não se treina sozinha, ela é treinada. E a gente fala, discute muito sobre vieses inconscientes, não só da perspectiva de desenvolvimento, mas até quando a gente trabalha na marcação dos dados, como você bem colocou, né? Então, eu vejo investimento de algumas empresas aí, não só da área de tecnologia, mas de vários mercados como um todo, tendo um cuidado para trazer, para montar equipes que tenham pensamentos diferentes, né? Para você não ter um código, até mesmo um treinamento enviesado para algo muito específico, né? Não, para não sair coisas bizarras aí, como até você falou e o Balancing colocou na tela para a gente. E esses são casos, às vezes, que mais aqui de... a TAI foi um teste e tal, mas mesmo em situações do dia a dia, bancário, que às vezes a gente não percebe, né? Então, por exemplo, sei lá, posso ter um modelo... ele libera mais crédito para homens do que para mulher. Porque no passado, as mulheres não eram tão... ainda precisa mudar muito isso, né? Mas as mulheres não eram tão ativas no mercado de trabalho, ganham menos do que os homens e tem todo esse... ou eram ativas, mas na informalidade, né? Exatamente. Então, aí, talvez no passado, a gente tinha muito mais homens tomando crédito, e se eu usar isso sem ter o devido cuidado, eu posso gerar um modelo que vai liberar meu crédito mais para homens, não para mulher. Então, isso está implícito e a gente tem que tomar muito cuidado. É por isso que entra esse trabalho humanizado por trás dos modelos, que é super importante. Legal. É um assunto interessante. Muito bom, a discussão está boa aqui, Ivan. Sim, próxima pergunta. Vamos lá para o Paulo Finardi. Tem uma pergunta para o Vini. No SageMaker, quais são as opções para rastrear facilmente as métricas registradas durante o treinamento? Boa pergunta. No SageMaker Studio, nesse exemplo, tinha algumas métricas básicas ali, né, do a loss, o erro, etc., mas a gente pode, no notebook, configurar qual métrica que eu quero medir. Então eu quero usar a acurácia... AOC, enfim, qualquer métrica que eu queira, eu só para colocar ali como eu coloco em qualquer notebook, né? Eu posso usar algumas cálculos pré-prontos, por exemplo, do TensorFlow ou do Scikit-learn, eu configuro, e aí uma vez configurado, a gente consegue criar. Eu posso colocar aqui de novo, se você achar que faz sentido. Eu mostrei aqui um exemplo de um gráfico que eu criei, né? Então, quando eu criei lá aquele gráfico para fazer a validação de vários modelos treinados, ele abriu aqui no meu menu direito as opções que eu tinha nos eixos que eu queria colocar no gráfico. Apareceu várias, que foram as que eu tinha no notebook, mas isso eu posso configurar. Então, isso é bem customizável de acordo com que a gente queira. E é só colocar ali no código e ele já abre as opções para criar esses acompanhamentos gráficos ali no SageMaker Studio. Legal. Tem uma pergunta da Carol. Ela perguntou se você vai compartilhar o material com a galera depois, que ela gostou demais da palestra. Sim, compartilho. Eu posso subir. Assim, eu não sei se faz...
O código em si, ele tá no aqui no GitHub da AWS Labs. Então eu posso colocar o link aqui, deixa eu colocar para vocês. Faz mais sentido, eu tenho um fork no meu GitHub também. Se vocês quiserem pegar o fork que eu tenho lá, mas eu acho que faz sentido direto aqui no Git da própria AWS, mas se quiserem entrar no meu, eu vou colocar o link aqui. E o PPT eu coloco no meu Git lá, crio um repositório, coloco o PPT junto. Aí vocês ficam à vontade. Eu vou pegar aqui o meu Git e compartilhar isso, se vocês puderem compartilhar com o pessoal. A gente compartilha no Meetup e no Twitter Pode também. colocar no comentário aqui também. Meu GitHub Em eu já paralelo a isso, tem coloco. muita gente elogiando você, viu, Vini? Top Pô, fico. demais. Legal, você respondeu. Parabéns. Acho que você vai voltar, hein? Vai fazer mais. É isso aí, pessoal. Mente um pouquinho aí pro pessoal me chamar de novo pra vir. Tem uma pergunta do John Mendes aqui. Como o SageMaker pode ajudar a explicabilidade do modelo na hora de reportar resultados para o usuário? Ah, essa é uma boa pergunta. No SageMaker Studio em si, não tem uma função ali pré-criada para explicabilidade. Você pode usar alguma biblioteca, por exemplo, Lime, e incorporar aqui, mas não é nativo do SageMaker, tá? Então hoje não tem algo nativo aqui do SageMaker para explicabilidade de modelo, mas dá para no seu código aqui dentro você incorporar. E aí eu recomendo algumas bibliotecas gratuitas, né? Que open source, na verdade, gratuitas, mas open source que você pode incorporar. A Lime hoje é uma das mais utilizadas, tá? Tem uma vale a pena. No como você pode subir aqui, como eu mostrei no slide, né? Usar o TensorFlow por trás da sua aplicação. O TensorFlow tem também nativo algumas bibliotecas que você pode usar para isso, que é tem um what if, que é o que que está acontecendo. Deixa eu pegar aqui. Então, tem algumas do TensorFlow, e tem também uma outra. Eu vou pegar o link e compartilhar aqui também. Em paralelo, é Deixa eu sempre utilizar. legal. Eu não sei se a galera manja muito de Jupyter, né? Porque você pode instalar, fazer um pip install lá direto no Jupyter e instalar as bibliotecas que você não Sim. tiver também. É muito legal isso. Perfeito. Não, exatamente. Acho que aqui você, como um notebook padrão, você pode instalar qualquer biblioteca aqui dentro do SageMaker. E aí você pode usar elas. Deixa eu só pegar aqui. E outras que estão nativas desses frameworks, né? Por exemplo, do TensorFlow. Mas só respondendo e não fugindo muito aqui da pergunta, no SageMaker Studio não tem hoje uma ferramenta específica para fazer essa parte de interpretabilidade, tá bom? Eu vou copiar aqui um link que é uma ferramenta que chama Interprete ML, que é gratuita, que tem um GitHub, é open source, na verdade. Eu gosto bastante de open source. Compartilhei, depois vão compartilhar. Eu já vou pôr também uma do TensorFlow para compartilhar com vocês. Mas acho que é isso. O Augusto Sumi. Deixa eu colocar a pergunta dele aqui. Sumia ou Sumiá? Desculpa se eu pronunciei errado. Ele pergunta: Vini, qual a etapa do ciclo de desenvolvimento do modelo leva mais tempo hoje? Na exploração, rotulação, treino, etc. E como o SageMaker pode ajudar nessa aceleração? Tá. Bom, hoje a etapa, pelo menos que eu vejo assim no dia a dia, né? A etapa de exploração, obtenção e exploração do dado é uma etapa bastante custosa, se onde você trabalha, né? Principalmente falando no dia a dia empresarial. Se você tem uma empresa que não tem um data lake organizado, que está tudo por silo, etc., isso dificulta para ter acesso a esse dado. É uma etapa que muitas empresas ainda estão evoluindo para ter isso. Então, aí não o SageMaker em si, mas a AWS tem algumas ferramentas aqui de Data Lake que podem ajudar.
Uma vez que eu tenho esse dado na minha mão, explorar o dado, ele também é custoso, né, para eu fazer, fazer a exploração, de entender as melhores features. E aí aqui o SageMaker, ele te dá essa integração, a parte de capturar esse dado e trazer para cá, salvar no S3, etc. É muito simples, mas a parte de exploração do dado em si, analisar e marcar, eu particularmente, aí é uma opinião minha pessoal, que até um pouco, o que eu coloquei aqui foi uma das frases lá do Andrew do Airbnb, que uma complexidade que ela é intrínseca aqui. É meio que o job aqui do cientista de dados, do engenheiro de dados, que fazer essa exploração de dados não dá para automatizar muito. Você vai, obviamente, dá para gerar várias visualizações, vários gráficos, aí usando Matplotlib, usando as bibliotecas padrões, mas explorar, eu acho que é algo que não foge. Em qualquer plataforma, você vai ter que trabalhar, e é uma etapa que gasta bastante tempo, e nesse caso, o SageMaker, ele te dá as opções de ferramentas de visualização como qualquer outra plataforma, então ele não tem um diferencial, porque é algo meio que padrão, né, que tem que ser feito. Agora, no treino, com certeza, porque é a parte ali, principalmente da escala de infraestrutura, toda essa abstração da infraestrutura que você não precisa ficar se preocupando. Quando você põe ali para treinar, ele já provisiona e faz esse teste em paralelo, que é até aquela analogia do forno, né? Eu não preciso me preocupar com o forno, é só clicar ali, mandar assar, e ele sai assando o quanto que eu precisar e vai escalando. Então, o treino, para mim, é uma etapa que é muito, o SageMaker ajuda, e a AWS como um todo, né, ajuda muito, principalmente nessa parte de escala de hype tuning, de hype parameter tuning, etc. Então, acho que o treino do que ele citou aqui, então, o que ajuda muito, só para concluir, o treino e o deploy, com certeza, que é o que é essas complexidades acidentais que eu não preciso ter, e aí a AWS ajuda nisso. Exploração do dado e rotulação, para mim, não ajuda, e é algo que eu não, pelo menos hoje, é algo que está intrínseco mesmo no dia a dia, tá? No desenvolvimento de modelos. Você chegou até a citar o SageMaker Studio, né? Que é uma ferramenta bem interessante. É isso. Bom, Lucas Correa, vamos lá. Vini, como você enxerga a relação entre a parte extremamente teórica e complexa de machine learning, que é predominante na academia, e a aplicação objetiva no mercado? Como isso está hoje? E aí eu aproveito para acrescentar a pergunta do Lucas, um adendo que, se fosse legal, que talvez seria legal você contar um pouco para a gente. E Vinícius, você comentou que você trabalha também com chatbot. De que forma você aplica o modelo de machine learning no chatbot, e por que você não usa uma ferramenta pronta, por exemplo, da AWS, que tem também esse tipo de coisa? E aí bate um pouco com a pergunta do Lucas. Como você enxerga a relação entre a parte mais complexa de machine learning, que você cria o seu modelo, e a aplicação objetiva no mercado? E aí eu vejo como as ferramentas prontas de IA, como tem a própria AWS também. Perfeito. Não, é uma ótima pergunta. Todas foram muito boas, mas essa aqui é uma pergunta recorrente. E assim, como que é a minha percepção, né? Como que eu enxergo? Quando o hype de machine learning começou, sei lá, em meados de 2018, 2019, as pessoas mais preparadas, que conheciam aqui de técnicas, eram pessoas que estavam mais na academia, né? Fazendo mestrado, doutorado. Inclusive, foi até o meu caso. Eu estava numa vertente mais acadêmica e acabei migrando, tinha esse desejo de migrar para o mercado, né? E então, foi um pouco do que aconteceu na minha carreira. Então, tem sim uma parte teórica bastante pesada, que eu acredito que tem níveis de necessidade de conhecimento. Então, e aí tem um outro lado, que é o lado do negócio, que até é um pouquinho do slide que eu coloquei, porque isso é importante. E eu posso eu faço algumas brincadeiras, obviamente não quero de nenhuma maneira
trazer como ser pejorativo com atuação em alguma dessas áreas, mas eu posso brincar um pouco porque eu já fui pesquisador, então ali o ML Research, né, que tem medo de colocar modelo em produção. É, apesar de ser cientista de dados, eu estou numa área de negócio, então, que é a área de atendimento digital. Então, eu estou com o pezinho em cada lugar. E aí é legal de ver esse contraste, né? Que a área de negócio, ela quer um pouco, ela é mais ou menos isso, aquela velha história que todo mundo que já estudou engenharia de software tem aquele desenho padrão, né? Que a área de negócio pede de um jeito, mas não sabe pedir, aí reclama que tecnologia não entrega ou demora para entregar. E depois não funciona direito, enfim. Então, essa é uma relação, por isso que a metodologia ágil, que veio muito para ajudar, né, você trabalhar em times multidisciplinar, então se funcionou, todo mundo ganha, se não funcionou, é a responsabilidade de todo mundo, e todo mundo trabalhando junto, então isso, acho que esse foi um ganho importante do ágil. Mas, o que acontece? O negócio, ele não quer saber se você está usando o GPT-3 com Transform, com não sei o que, não. Se você está usando um regex e está funcionando, tá, beleza, não quero saber. Se está usando um regex e está funcionando, tá ótimo. Se você está usando uma regressão linear e está funcionando, está resolvendo 10% do meu problema, tá ótimo. E aí balancear isso, porque o cientista de dados mais puro, ele tem, eu acho que ele, muita gente gosta de ver o produto lá rodando e dando resultado, mas ele tem também essa característica de não, quero criar um negócio novo que vai revolucionar, né? Como, por exemplo, os cientistas hoje, a AWS tem os pesquisadores, a Facebook, Google, todo tem essa área de pesquisa, né? Que publica a notoriedade daquela área, né? Então, tem também esse viés. Mas eu acho que balancear isso é importante, tanto para o negócio, para ter resultados rápidos, mas também para a empresa, para ela estar, às vezes, dependendo da criticidade, estar num estado da arte, ou trazer, às vezes, vantagem competitiva para o negócio. É importante estar lendo papers, entendendo como que esses grandes centros de pesquisa têm feito para tentar trazer um pouco desse conhecimento. Mas eu também tenho que ter posso ter pessoas que às vezes não conhecem tanto do técnico lá, no detalhe do gradiente, da derivada que faz o balanceamento dos pesos, mas que sabe minimamente pegar algo que foi, talvez, tem um apoio, talvez, desse cientista mais teórico, mas que sabe pegar aquela biblioteca, rodar, gerar uns experimentos, gerar alguns gráficos. Então, eu acho que todos os perfis são importantes. E aí vai muito da criticidade de algumas coisas. Então, por exemplo, vamos pegar uma área de um modelo que não vai afetar direto o meu consumidor, mas vai trazer eficiência para a minha empresa. Sei lá, eu tenho uma área, um departamento jurídico da minha empresa, que tem que acompanhar como é que está os processos, que toda empresa tem vários processos rolando, independente da área, tem vários, então eu tenho que ficar, sei lá, lendo as decisões judiciais, trazer essa decisão para dentro de casa, e pensa que eu teria que ter uma pessoa entrando em todos os, não sei, não, os fóruns, sei lá, e pegando essas decisões judiciais que saem diariamente, fazer o download, ler, entender de que área que é, qual o processo que é, separar, depois ler tudo isso, entender qual que vai ser a melhor, quem que tem que avaliar, a estratégia, enfim. Então tem um processo longo que não afeta direto o meu usuário final, não está online para o meu usuário final, mas que afeta a minha cadeia produtiva dentro da empresa, certo? Então se eu conseguir criar um modelo simples que extrai ali automaticamente quem que é as partes daquele processo, qual que é o objeto de discussão daquele projeto, e já fazer uma classificação, e ele acertar 50%, se ele tirar 50% do meu trabalho manual, cara, já tá lindo. Já, então eu não preciso ter uma criticidade tão alta. Agora, se eu vou colocar um negócio que vai responder uma dúvida do meu cliente, ele erra metade das perguntas, imagina um chatbot que vai te atender e ele vai acertar só 50% das perguntas. Com certeza isso não é uma boa opção, né? Não é uma boa ferramenta de colocar no ar. Ou um modelo que ajuda o diagnóstico médico que só acerta 50%. Também eu não recomendaria colocar esse modelo em produção. Mas um modelo que vai ajudar na minha esteira interna a tirar metade do meu trabalho manual, cara, é um ganho
é até bem alto para a empresa, né? Então, saber entender a criticidade e quando aplicar, eu acho que é o principal ponto, né? E saber balancear. E aí, nesse ponto, que a pergunta foi feita aqui do meu trabalho com o chatbot, assistente virtual, a gente tem muito essa linha de, como é um modelo que vai estar online, respondendo diretamente para o cliente, então a gente tem que ter quer ter uma curaça, uma assertividade muito alta para poder realmente ajudar o cliente. E tem um outro lado, que é essa parte de customização. Tá? Então, por exemplo, eu quero ter... O meu cliente, ele pergunta alguma coisa com a palavra múltiplo, por exemplo. Se eu usar o consenso geral de texto, né, pegar um embedding de texto treinado no consenso geral de texto de múltiplos, isso está muito ligado à questão de alguma operação aritmética, né, alguma coisa relacionada à matemática. Beleza. No caso do banco, no caso do Itaú especificamente, tem um produto que chama o cartão múltiplos, que é o cartão que tem débito e crédito. Então, para o banco, múltiplo significa um cartão que tem a função débito e crédito. Para qualquer outro cenário, múltiplo significa outra coisa. E assim por diante. Então, para eu customizar isso a nível de produto, a nível de cliente, para ser mais assertivo, hoje o nosso time constrói os próprios algoritmos. Tá? E aí são vários, não é um só. Né? Então, um modelo de reconhecimento... Mas aí nem sempre a gente precisa construir do zero. Você pode pegar alguma coisa, uma técnica, alguma coisa pré-criada. Por isso que aí entra esse conhecimento teórico bastante importante, que eu posso pegar um paper que o Google acabou de publicar, ou que o Facebook, ou qualquer grande centro de pesquisa publicou, e ver como que eles modelaram e trazer isso para dentro, mas fazer as modificações que eu preciso. Então, eu não vou criar do zero, mas eu preciso entender como que aquilo funciona por trás, não só chamar uma biblioteca para customizar para o dia a dia. Então, por isso que hoje, nessa aplicação específica de assistente virtual, os modelos são 100% criados pelo time de Data Science do atendimento digital, que é um time que hoje está comigo. Mas tem vários outros modelos que a gente usa a API pronta. Por exemplo, converter voz em texto. É algo bastante usual, né? Hoje, a gente não vê sentido de construir algo para fazer essa conversão. A gente usa algumas bibliotecas pré-criadas, por exemplo. Então, eu acho que saber quando eu preciso criar, quando eu não preciso, qual é a criticidade do negócio, eu acho que é bastante importante. Legal. Ô, Vini, muito legal você fazer essa comparação entre academia... Estão me ouvindo? Agora sim, estava um pouquinho atrasado para mim o áudio. Sim. Ah, legal. Então, muito legal você fazer essa comparação entre academia, né, e o que é esperado da gente nas empresas, porque eu vivencio bastante isso também no meu dia a dia. E você falando aí um pouco da história dos chatbots, dos times que trabalham com você, né, no Itaú, eu tenho uma curiosidade, se é que você pode contar pra gente, né? Alguns casos de uso aqui no Brasil, eu tenho visto algumas empresas começando a trazer, junto com os times de engenharia, time de matemáticos, estatísticos, né, que tem investido um pouco mais de conhecimento em tecnologia para trabalhar com essa modelagem informacional para chats conversacionais, trabalharem com equipes de letras. Porque a língua portuguesa tem toda uma característica curiosa, e além de todas essas variáveis de complexidade que você comentou, a gente tem a bendita da ironia, né? E é impressionante. Nossa. Então, assim, como você lida com esses casos? Assim, porque eu entendo que não é o core do banco, é algo que é importante, que é complexo, mas mesmo você tendo profissionais de linguística especializados, né, trabalhando em várias empresas que a gente vê aí, que estão construindo chatbots já com equipes multidisciplinares, é muito difícil a gente ver um player que entenda do negócio como a gente, né? Que está lá no dia a dia, entendendo o que os clientes perguntam. Como que é esse processo contigo lá no banco? Olha, é um processo realmente bastante complexo e a gente foi aprendendo ao longo do tempo, né? Desde criar ferramentas, inclusive, vamos ver no futuro aqui, não é nenhuma promessa, mas tem uma ferramenta que o time também desenvolveu, que para marcação de dados e teste,
que a gente quer uma frente forte, o banco como um todo, ficar mais próximo da comunidade, então a gente pretende liberá-la como open source, até uma quebra de paradigma grande, vamos ver isso em breve, se vai rolar. Mas então, desde criar ferramentas para ajudar nessa marcação, porque isso ajuda, né? Então, por mais que você vai precisar do humano para rotular o dado, uma pessoa que conhece da forma de falar, forma que o cliente fala, às vezes alguns modelos de agrupamento, a gente fala, por exemplo, de distância de cosseno entre uma palavra, entre outra, isso ajuda bastante a trazer alguns insights. Não que vai automatizar o processo, mas ele já cria algumas caixinhas que ajudam a fazer essa análise. Então, essas ferramentas ajudam muito a construir essas ferramentas customizadas e fazendo esse ajuste aqui fino é importante. Mas eu acho que o mais importante nesse caso, e é por isso que eu advogo muito nessa linha de que as pessoas aqui por trás, né, a humanização por trás dos modelos talvez a chave principal. Tem uma palestra que eu gosto muito aqui no YouTube, esqueci o nome da pessoa que dá, que ele fala, quando a gente fala de modelos de soluções com machine learning, 10% é algoritmo, 20% é tecnologia e 70% são pessoas e processos, né? Eu gosto muito nessa linha e eu acho que no meu dia a dia isso se prova um pouco. E aí que vem essa questão que você comentou de ser time multidisciplinar e essa integração. Desde o cientista de dados, que consegue explicar um pouquinho o que está acontecendo, como que o modelo funciona, para as outras pessoas, por exemplo, para o linguista entender melhor, e o linguista trazer também essa visão de a pessoa, quando ela fala, ela pode usar essa palavra ou essa que são sinônimos. Nesse caso, não faz muito sentido, então trazer essa visão do linguista. Trazer também, tem muita gente que conhece, que trabalhou no atendimento mesmo do banco, quando atendendo clientes mesmo, com ligações e chat, então conhece de como que o cliente fala, conhece dos produtos do banco. Então, esse time que está na ponta com o cliente, eles são sensacionais, fenomenais, porque eles têm um conhecimento do cliente do banco que agrega muito também. E aí, esses times que tem que trocar. Então, a gente tem. Que aí tem nosso nome de cargo, tem bastante, mas tipo o UX writer, o linguista computacional, o cientista de dados, o pessoal de operações ali que conhece do atendimento. Então é um time bastante multidisciplinar mesmo, e não só falando em tecnologia, nesse conhecimento, e criando ferramentas. Pô, eu tenho essa dificuldade, acho que dá para criar alguma coisa que te ajuda a separar, né? Então os times ali criando algumas ferramentas para ajudar. E sai umas coisas, quem está acostumado a trabalhar em algum negócio, né? A gente às vezes não sabe, não entende muito a linguagem do cliente, quem é muito técnico. Por isso que não dá para ficar só no técnico. Por isso que todo o fluxo que vocês veem de machine learning sempre começa, primeira caixinha é entender o negócio, entender o cliente, entender o problema. E aí, às vezes você coloca, por exemplo, uma opção para o cliente clicar. Quero, como que é? Esqueci agora a palavra de tão difícil que é. Quando você tem um débito que você não reconhece, você quer contestar um lançamento. Ah, apesar de, para quem está no dia a dia, parece simples, mas muita gente contestar um lançamento, o que isso significa? Se você dá uma opção mais clara, por exemplo, eu paguei, por exemplo. Um caso que pode acontecer: o cliente, sem querer, pagou duas vezes uma conta. Então, ele quer pedir uma ajuda ali de como que ele recupera um valor. Mas tem outro que é a própria empresa cobrou duas vezes. Então, são dois casos diferentes. Se você colocar nesse tipo de linguagem, você pagou sem querer duas vezes e quer uma ajuda, ou por algum motivo a empresa, por algum erro do sistema, cobrou duas vezes e você precisa de ajuda, ele entende muito mais fácil e a conversa flui melhor. Então, e aí, se você coloca nessa parte no muito técnica as falas, e aí o cliente se perde, e essa forma difícil de falar acaba levando mais complexidade para o modelo. Aí ele vai ficando mais difícil de entender. Se você consegue simplificar, trazendo todo esse conhecimento do linguista,
Do pessoal de operação, aí você facilita também para o modelo. Então, acho que é essa combinação. Não sei se eu consegui responder, mas é um pouquinho experiência aqui do dia a dia. Então, no final, legal. O modelo super não resolve tudo. Super válido. Não resolve. Aproveitar. É. Aproveitar só a deixa do Fábio William. Não esquece de deixar o joinha aí, galera. Compartilhar o canal e se inscrever. Eu tenho uma pergunta, ô Vinícius. Tá em alta muito nos fóruns e canais a galera falando do OpenAI. Você até comentou no início da sua palestra. E até a GPT-3, acho que esse é o nome, né? GPT-3 é a bola da vez. É a bola da vez, é a menina dos olhos, cara. Tá todo mundo curtindo. Eu, particularmente, tentei me inscrever nela para testar e não recebi nenhum e-mail ainda de confirmação para conseguir autenticar. Você chegou a conseguir? Não, não recebi também. Eu me inscrevi, mas fiz também não recebi. Ainda não recebi. Eu vi, li bastante, li o paper, né, original, vi algumas aplicações que o pessoal que já conseguiu essa autenticação está fazendo. O próprio OpenAI já deixou numa reportagem claro que eles estão liberando para teste, mas isso não vai ficar perene, vai ser cobrado, não vai ser gratuito. Então, talvez em breve isso vire aí, vai virar um produto, né? Porque tem também um paper deles que só para treinar o modelo, custo computacional, chegou, se eu não me engano, perto de 5 milhões para treinar. De tanto, alguns milhões... trilhões de parâmetros ali, né? Então, só para treinar, o custo computacional chegou a 5 milhões. Então, então eles estão investindo bastante e eles comentaram, pelo menos isso pode mudar, que isso vai virar uma API paga, não vai ser gratuita como por enquanto está em teste. Mas eu também não consegui ainda testar, eu fiz a inscrição, mas as aplicações que eu vi são muito interessantes, é uma quebra de paradigma. Que você vai falando, vai pedindo para criar protótipo, né? Para fazer excelente. Excelente. Você escreve a regra de negócio, ele gerava o código em Python, até no exemplo que eu vi. Eu achei fantástico, cara. Eu não sei se você chegou a ver, eu não sei se é a OpenAI, mas havia também um framework que tinha todo a base de conhecimento, os modelos treinados, que você subia local se quisesse, mas era gigantesco a quantidade de gigas e era muito impossível. Eu não sei se tinha a ver com esse projeto do OpenAI. Faz um tempo. Cara, pode ser. O GPT-2, que é a versão anterior... Que é a versão anterior, que não é tão boa. Tem o GPT-1, né, que é o GPT, e depois tem o 2 e tem agora o 3. Eu posso estar enganado, mas eu acho que o 1 e o 2, o código está aberto no GitHub, está tudo aberto, você pode subir local, assim, você pode usar. Você tem um modelo pré-treinado disponibilizado. O 1 eu tenho certeza, o 2 eu estou na dúvida aqui, depois eu posso confirmar, mas eu tenho quase certeza que também está. Aí o 3 que eles não liberaram, o 3 que eles não liberaram. Fica a dica aí, quem quiser se aventurar. Só pra... Eu sou um zero à esquerda nesse assunto, então eu tava falando no grupo aqui, o Vinícius é super didático, né? Foi uma baita apresentação, uma das melhores que eu já vi. Vou assistir de novo depois. Mas só pra quem tá no mesmo estágio que eu, do que vocês estão falando. Qual é o lance legal da GPT-3? GPT-3 é um modelo de texto. Ele, na verdade, ele gera texto, ele interpreta texto e gera texto. Tá? Eu vou compartilhar aqui, vou pôr para vocês compartilharem também o link do post da própria OpenAI quando eles lançaram esse algoritmo. E nesse link tem vídeos explicativos. Opa, vou colocar o link aqui. Eu coloquei literalmente na tela. Não tem problema. Mas eu coloquei o link aqui, vocês podem compartilhar. E esse é o GPT-3, eles têm 175 bilhões de parâmetros. É algo assim, muito, muito, é uma rede neural mega, mega profunda, ela é muito grande, então ela consegue generalizar muito bem o texto, assim, ela consegue aprender muito de texto, e ela aprende e também gera respostas, então... Dado que ela consegue interpretar, então você, basicamente, ela assim, você entra nela com um texto em linguagem natural e ela sai com alguns outputs, por exemplo, linguagem de máquina, porque ela consegue interpretar. Então foi que o case aqui, por exemplo,
que foi comentado. Você vai lá e pede para ela, assim, um dos cases que foi usado com o GPT-3, você pede para ela, ah, eu quero criar um aplicativo onde o usuário vai ter um valor de crédito, e aí conforme vai caindo a transação, esse valor vai declinando, vai caindo, por exemplo. Aí ele vai lá e você dá ele interpreta esse texto e a saída já é um código que faz isso todo montado, por exemplo. Eu quero criar um aplicativo, cara, que tenha uma imagem, embaixo da imagem tem um coraçãozinho, tem o que seria tipo uma descrição, até tem uma aplicação dessa, que seria uma descrição do Instagram. O aplicativo dele. O cara descreve o que ele quer. Eu lembro desse exemplo. E aí ele gera um frame do aplicativo. Que você pode. Ele gera um aplicativo? Gera. Ele gera o front-end. O controller. Ali, beleza, tá bom. Acho que ele chega a gerar um modelo, tá, que ele gera até o model. Então imagina o Google Forms, que você pensa e faz os formulários lá. Na GPT-3 é como se você só precisasse parar na parte de pensar. Você pede para ele, precisa vamos dizer, executar. É muito fácil. Obviamente que a gente está exagerando um pouquinho, né? Tem que tomar um pouquinho, mas é mais ou menos isso. Você pede, se você usa esse modelo para interpretar o pedido e gerar. Obviamente, sim, eu acho que ainda está imaduro, não está maduro o suficiente para gerar produtos em produção, mas para prototipar, para gerar ali, você está numa discussão, pô, como é que seria se fosse assim, pô, ele já prototipo, sabe? Se isso vier, vai ser algo que vai quebrar alguns paradigmas aqui nessa parte de prototipação. Eu até comentei isso, porque tem uma galera no YouTube falando, não, é o fim dos programadores, acabou o desenvolvimento. Eu tô pensando isso, né? Vai vocês ser todo falando mundo demitido, parece uma frente de low code, assim, né? Mas tem uma galera que tá preocupada, realmente. Eu assim, não que eu quero que não dê certo, mas eu acho, conhecendo um pouco do. Mas, tecnicamente, eu acho que não, obviamente... Eu também acho que não. Obviamente, não vai acabar o programador, vai acabar. Eu acho que é tipo... eu até vi uma analogia de um vídeo de um cara explicando o GPT-3, ele fez uma analogia que ele falou do Google, né? Ou Stack Overflow. Imagina quando você programava, quando não existia Google nem Stack Overflow. Era mais difícil. Não é porque agora você tem lá várias coisas semi-prontas, framework, que acabou o programador. Não, trouxe mais agilidade, trouxe outras coisas. E aí, para mim, o GPT-3 vai vir um pouco nessa linha, vai agilizar alguns protótipos, mas não vai acabar, assim, eu não acredito nisso não, vai acabar. Ele facilita. Eu vi uns exemplos muito bons em relação a ele... Você coloca um texto lá, por exemplo, o Trump num diálogo e ele reproduz a forma que o Trump responde. É muito bom, cara. Sim. Pô, mas isso é fácil. Não vamos entrar nesse assunto, não. Mas tem um site só pro pessoal. Deixa pra lá. Tem um site que vocês podem testar, mas não é com o GPT-3 por trás, é o GPT-2 ainda. Inclusive eu fui tentar entrar agora, falou que tá fora do ar. Que chama Talk to Transform. Que, infelizmente, tá fora do ar, porque tinha milhões de pessoas testando e estava muito caro de manter o site. Então, infelizmente, está fora do ar aqui, mas eu vou compartilhar o link, quem sabe no futuro volta, que chama Talk to Transform, que tinha um GPT-2 por trás, que era isso. Você começava uma frase e dava ok, ele completava o texto para você. Ele gerava, como um gerador de Lero Lero, mas um gerador muito bom, assim. Uhum. Muito bom mesmo. Muito bom, então ele gera textos, isso, né? Então, não só essa parte de interpretar o texto e gerar outras saídas, por exemplo, código ou coisa assim, mas o GPT-3 ele tem muito essa função de gerar textos, né? Você passar alguma coisa, ele gerar um texto coerente. Então, é muito interessante mesmo. Uma ferramenta muito interessante. Provavelmente com suporte só em inglês, né? Só, hoje em inglês. Nunca vai chegar em português, né? Tem coisas que é muito difícil. Desse tamanho aqui, 75 bilhões de parâmetros, qual a chance de... Uma coisa que o pessoal tem falado, ainda não sei na prática, é que conforme esses modelos de texto vão ficando cada vez mais inteligentes, vamos dizer assim, e vai generalizando, dentro dele ele vai ter um translate, porque como ele vai aprendendo várias coisas, ele vai ter meio que embutido nesse monte de parâmetro um translate. Não chegou nisso ainda,
Tá bom. Mas eu acredito que talvez no futuro tenha alguma coisa nessa linha também. É. Bacana. Bom, fica a dica aí, quem quiser contribuir com o projeto na parte em português aí do chat. É uma oportunidade. Caralho. Bom, excelente. E tem muita... Ficou mais alguma pergunta? Acho que ou quer completar? Uma coisa importante também para falar é que assim, tem esse... Por exemplo, quando saiu o BERT, né, que foi um algoritmo também, que esse foi o Google que lançou, que foi também uma quebra de paradigma no mundo de NLP. Ele também era insano treinar, ele era muito grande. Mas isso é a magia da pesquisa, e por isso que aí talvez entra essa parte da pessoa mais técnica, né, do machine learning. Muitas empresas começaram a entender como que o BERT foi criado e criar versões que chegavam muito próximo da assertividade, mas que exigiam muito menos poder computacional. Acho que um conhecido que chama até Roberto, até um nome engraçado, mas é porque tem um BERT ali no nome, mas é um BERT muito mais simples, com menos parâmetros, mas que dá um resultado muito próximo, né? Então eu acredito que se, no caso do GPT-2, que ficou aberto, muitos centros de pesquisa começaram a pegar isso e começaram a trabalhar. Se o GPT-3 for aberto, provavelmente a gente vai conseguir evoluções em manter a assertividade, mas com menos custo computacional de dados, né? Então, aí isso vai evoluindo ao longo do tempo. Então, é um bom ponto também para quem gosta aí de pesquisa, são bons temas de pesquisa para se envolver. É, o Leandro estava até comentando aí no chat em relação ao autocomplete dos clientes de e-mail que tem, que é muito bom, inclusive. Eu não sei se eles usam português por trás diretamente, ou se ele pega em inglês e traduz para português, como ele faz. Às vezes tem técnica assim, né? Que você pega em português, passa para inglês, interpreta e volta para português. Eu já vi esse tipo de técnica também. Gambiarra, mas... Gambiarra. Funciona. Muito bom. Ah, e também a Carol postou aí uma rede neural que tem que... Adivinha o que você desenhou? Tem muitos exemplos desse, aqueles... sitezinhos de jogos online que você desenha uma, sei lá, uma bola e ele termina a bola para você. O próprio, acho que o Illustrator da Adobe, ele faz isso. Quando você desenha uma bola, não sei se o Illustrator, tá? Mas alguns softwares de desenho, quando você desenha uma forma, ele suaviza aquela reta, que é uma coisa até mais simples, não é tão complexa, mas são tipo aplicações também. Bom, ficamos com alguma pergunta no chat, Marcelo? Eu acho que ficamos, mas, poxa, 2 horas, tá ótimo. Fica, vamos deixar aí como uma chance de trazer o Vinícius outras vezes, cara. Só nos slides que ele mostrou ali tem assunto para mais um ano aí de Vinícius vindo uma vez por mês aqui. Oi, falar eu quero com a gente, convidar... cara. Pô, baita prazer, Vinícius. Obrigado mais Exatamente. Uma vez. E se você tiver a licença do GPT-3, Vinícius, antes de mim, se você quiser apresentar aqui, nossa. Se você recebeu o e-mail antes de mim, por favor, apresente. Boa. Muito bom, muito bom. Me interessei bastante por aquela parte de build ali. Nossa, tem tanta coisa bacana para falar. Cara, obrigado mais uma vez. 2 horas, alguém falou aqui nos comentários que 1 hora e tanta de live nem parecia, né? Foi muito leve. Um assunto muito bom, para mim, como eu falei antes, eu sou um zero à esquerda nesse assunto, não pesquiso nada e foi super produtivo para mim. Obrigado por você compartilhar seu conhecimento com a gente hoje, cara. Isso, cara, eu que agradeço. Valeu mais uma vez aí por aceitarem e tamo junto. Obrigadão. Boa. Ô Marcelo, antes de fechar, eu nem vi, alguém postou imagem com nuvenzinha no Twitter? Não, esquece isso, cara. Falou, gente. Um abraço. Falou, abraço. Encerrar mesmo essa live. Pessoal, muito obrigada. Até a próxima. Tchau, gente. Um abração. Tchau, tchau. Beijão. Tchau.